Sejam bem-vindos a Confins. São 8 horas e 35 minutos, hora local. Para sua segurança e a de todos, por favor, permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até a parada total da aeronave enquanto os avisos de apertar cintos estiverem ligados. Solicitamos cuidado especial ao retirar a bagagem de mão dos compartimentos superiores. Fumar e utilizar telefones e celulares não será permitido no trajeto entre a aeronave e o terminal de passageiros. Por favor, observem a partir daí as restrições locais quanto ao fumo. O time WebJet agradece sua presença neste voo e espera revê-lo em breve. Desejamos a todos um bom dia.